recado. Recado que mandei a ela, eu dizia francamente, o nosso amor chegou. Mas repercutiu profundamente em meu subconsciente, pois não podia ficar assim. Preferi lutar heroicamente, mas não contraria ao meu. Quantas vezes errei também, nenhuma satisfação eu dava a ninguém. Se existe por aí quem jamais errou, atire a primeira pedra, pois nunca pecou. Se existe por aí quem jamais errou, atire a primeira pedra, pois nunca pecou.